Pessoal, muitíssimo bom dia, bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje, eu pretendo tirar esse vazamento aqui, ó, esse aqui. Eu já mostrei ele para vocês em outros vídeos, ele está bem aqui em cima. A impressão que dá é que ele está vindo do retentor da polia do comando de válvulas. Parece que é o retentor, mas não é. Eu imagino que seja aqui, ó. Essa junta aqui, a junta da tampa do comando, a mesma junta que eu já andei trocando um monte de vezes nos últimos meses, tá? Pelo menos essa vai ser a terceira vez. Troquei agora a marca da junta. Mas antes da gente começar a fazer o serviço, eu vou remover esse intercooler. Depois que eu remover o intercooler, eu volto. Embora não pareça, mas é um excelente sinal, né? Você ter, outro dia eu falei isso no grupo da gente de WhatsApp. Você ter um óleo aqui, nesse lugar aqui. Aqui, olha que tantão. É um excelente sinal. Quer dizer que tem óleo, né? Mas eu vou falar para vocês uma coisa. É tanto vazamento que lá embaixo tá tudo sujo. Muito sujo. E o carro tá ficando com esse motor imundo aí. Porque o vento soprado aqui atrás, aqui pela hélice, joga óleo lá para trás, está caindo em cima do alternador, vai danificar o alternador. Então a melhor coisa que a gente faz é resolver. Já tirei o intercooler, no meu caso vai ser mais fácil. Com o material da Medeon, eu tirei as solenoides dali e passei as solenoides para lá. As solenoides do turbo. Então o que, que eu vou fazer? Eu vou desligar aqui esses sensores, os chicotes, vou desligar tudo. Para a gente não estragar nada. Vou tirar todos esses parafusos da tampa. Para a gente remover a tampa. A travinha daqui desse sensor é muito importante quando você for fazer esse tipo de serviço, você desligar a bateria, justamente porque aqui tem negativo e positivo um do lado do outro. Vai que você vacila e põe uma ferramenta, vai fechar curto. Se fechar curto aqui, vai queimar o fusível azul, que é geralmente aquele que deixa as L200 mortinha da Silva. Todos os sensores já saíram do chicote, os conectores, tudo certinho. Agora a gente precisa remover isso aqui, ó. Os parafusos de cima da tampa. Um. Dois. Três. Se por um acaso, quando você desmontar isso, você tiver alguma dúvida na montagem, tem vídeo completo no canal explicando a posição dessas mangueiras. Inclusive lá no manual meu MIT também tem explicação da instalação dessas mangueiras. Vou falar pra vocês uma coisa, não vai ser molezinha tirar essa tampa daí não, viu? Justamente porque ela tá bastante colada. Eu coloquei cola sem dó nela e ainda assim ela vazou. E tá vazando muito. Como eu falei pra vocês, ou é ela ou é o retentor, nós vamos saber agora. Deixa aí eu forçar a tampa pra tirar e volto. Eu tenho certeza que ela tá muito colada. Saiu, ó, coloquei a chave de fenda aqui, ó, aqui nessa junçãozinha aqui, ó. Você tem que escolher um lugar bem duro para você não fazer força e quebrar nada. Aqui é bastante duro, aqui nessa capa. Agarrando a tampa é a junta velha. A
junta tá bastante colada lá. Saiu. Aí, gente, encontrei aqui o lugar do vazamento. Aqui, ó. Embora a parte da cola saiu na tampa, mas você vê que tá úmida aqui a passagem aqui, ó. Tá? Então, nós vamos fazer a limpeza disso tudo aqui. Isso aqui. Tem que fazer a limpeza correta pra gente colocar a junta nova. Deixa eu explicar para vocês. A junta nova que eu vou colocar é dessa marca aqui, é O-Ring. Eu já usei essa O-Ring em outros carros. Ela se adequa à tampa muito boa, muito fácil, muito boa a junta. Só que ela vem com defeito, que ela não vem com aqueles dois anéisinhos de borracha do topo da tampa. Aí você acaba sendo obrigado a comprar um kit daqueles mais lero-lero só por conta das borrachinhas. Eu não comprei o kit lero-lero justamente porque as borrachinhas do topo aqui são novas. Vou reaproveitá-las, tá? Isso aqui não tem mistério, a limpeza disso aí é feita com gasolina. Cuidado para não deixar esse silicone velho cair lá dentro. Se cair lá dentro, você vai ter que remover tudo, tá? Olha que legal o meu comando de válvula, como é limpinho. Isso indica para vocês que a troca de óleo nesse carro ela é feita rigorosamente em dia. Quando o sujeito fala para você, eu troco com 10 mil quilômetros, não faz isso, não vale a pena essa economia, tá? Eu troco com 5 mil, 6, 7 no máximo. Substituo o óleo desse carro. E nesses mais de 300 mil quilômetros foi sempre assim que eu fiz. E foi sempre assim que deu certo. E é sempre assim que eu vou continuar fazendo. Não pretendo ficar economizando com óleo. Eu aconselho que você faça o mesmo. Vou lá limpar a tampa, lavar, tirar todo o silicone. Tirar aí também. Usa gasolina e uma lixinha. Eu aproveitei que eu estou com o carro desmontado. Eu estava aqui com o endoscópio. Procurando vazamento lá dentro, no meio das correias dentadas. Não encontrei nenhum vazamento lá dentro. Está tudo limpinho e seco. Mas esse vazamento que está aqui, ele está descendo e caindo em cima do alternador. Para frente eu vou reinstalar. Vou mostrar para vocês que eu vou reinstalar as correias do balanceiro dessa caminhonete. Quem acompanha o canal sabe que eu removi o balanceiro e já estou arrependido e vou voltar o balanceiro para o lugar. Partiu limpar a tampa e já volto. Gente, uma coisa eu posso garantir para vocês, de toda a vida útil desse carro comigo, o tempo que ele está comigo, eu já troquei essa junta dessa tampa um monte de vezes, um monte. Nenhuma das vezes eu deixei essa tampa com tanto vazamento igual ela ficou dessa vez. Tá? Sempre acaba ficando um vazamentinho, mas nunca foi desse jeito não. Eu vou garantir para vocês uma coisa, essa foi a última vez que eu troquei essa tampa e essa junta, foi a vez que eu mais caprichei. Todas as outras vezes eu fiz ao estilo indiano. Fiz de qualquer jeito, meti cola e tchau e benção. E não quis saber, junta cola velha em cima de cola nova e seja o que Deus quiser. Da última vez, eu cheio de frescura, peguei, limpei isso, deixei tudo limpo, brilhando. Tanto aqui quanto lá na tampa. Foi o pior serviço que eu já fiz na minha vida nesse carro aqui. Tá? Só que agora eu botei até um pouco mais de cola da outra vez, justamente para não vazar. E acabou vazando, estou com dificuldade para remover a cola. Então estou testando esse produto aqui. Chama tira silicone. Estou testando isso aí. Porque você trabalhar nesse lugar apertado aí é muito difícil. A tampa está lá, está limpa. Agora eu estou limpando isso aí. A hora que eu tirar a cola, parece que o produto funciona bem. Olha lá. Eu vou só passar um paninho e a gente volta pondo a junta aí. A junta e a tampa. É, dá uma espiada nesse serviço aí. Não está dos melhores não, mas é assim mesmo que vai ficar, sabe? Ficou um pouquinho ali de silicone, está agarrado, já cansei desse negócio. Como eu falei para vocês, já caprichei tanto da outra vez, acabou dando injeção de saco. Porque aqui faltou um pouquinho de silicone, foi aqui, nesse cantinho aqui. Então nós vamos colocar uma bolinha aqui. Exatamente onde o Davizão tinha falado que vazaria. Que vaza demais nos Honda Civic. Então, embora eu tenha quase certeza que eu coloquei da outra vez, mas é isso. Vamos colocar um silicone, tem que ser um silicone de boa qualidade na borda da junta. Não vou trocar a meia lua lá atrás, tá? A minha meia lua lá atrás, ela é daquelas que tem um abauladozinho aqui. Ela não tá vazando, ela tá boa, só limpei por cima dela. Porque existe possibilidade de dar problema você colocar a junta sem estar enxergando direito e atrapalhar. Então eu não quero mais me atrapalhar com esse problema aí.
Pois eu quero lavar o motor e espero que ele fique limpo. Vamos preparar a cola. O que nós vamos fazer aqui? Eu vou passar silicone, inclusive, na parte de dentro da junta dessa vez. Para não acontecer, eu já vi amigos aqui no canal falando que já teve caso do óleo conseguir transpor essa pequena barreira aqui e sair por cima da junta. Então nós vamos colocar o silicone, vai ser na junta toda. A gente pensa, não quero desmontar isso de novo não. Então vamos passar aqui uma camada fininha, bem fininha mesmo, mas na junta toda, tá vendo? Eu não quero ficar desmontando isso todo dia. Aí ó, uma camada bem fininha, para dificultar. Uma coisa que eu notei nessa junta da O-Ring é que ela não fica igual aquelas outras mais lero-lero, não encaixando corretamente aqui na tampa. Vamos ver. Olha como é que ela encaixa perfeitamente. É muito fácil. Essa foi a única marca que eu encontrei que realmente tem esse acabamento aí. Prontinho. Vocês viram que a camada em volta da junta é bem fina, justamente para não acontecer do óleo transpor essa barreira. Deixa eu limpar a mão, que nós vamos passar agora também uma camadinha por cima aqui. Pera aí. A gente tem que lembrar, né? Que não pode ser um silicone velho. Porque se ele tiver velho, ele forma aquelas bolinhas aqui dentro. Aí vai acabar dando problema. Que vai ter uma bolinha seca no meio do caminho aqui, não vai. É colar legal. Ainda vai dar um pontinho de vazamento, com as bolinhas secas e duras. Não pode colocar muito. Se colocar muito e ela vazar para dentro, tipo um biscoito recheado, pode acabar infartando o seu motor. Isso entupir alguma coisa. Aqui, ó. Então, já viram, né? Fininho, na borda dela toda. Deixa eu passar e já volto. Aqui perto da meia lua, como eu não vou trocar a meia lua, eu vou carregar um pouquinho mais de silicone para não ter vazamento. Eu prometo para vocês que assim que eu lavar o motor, se o vazamento na tampa voltar, daqui uma semana eu faço um vídeo, ó, o vazamento voltou. Não deu certo não. Se eu não fizer vídeo nenhum é porque dessa vez tá bom. Eu juro para vocês, já fiz serviço um monte de vezes e todas as vezes ficou bom. Mas nessa daqui, quer dizer, na anterior, ficou uma bosta. Como diz o Davi. Prontinho, vamos lá no carro. Uma última dica, antes da gente terminar o vídeo, quando você estiver fazendo a limpeza lá do cabeçote para você encaixar a tampa, não deixa aquela sujeira cair no meio do óleo. Você vai tirando, jogando fora e não deixa cair. Justamente para a gente não jogar poluentes lá dentro do seu motor. Tá. O motor já está quase todo montado, a gente só tem agora que fixar corretamente aí o intercooler. Mais tarde eu vou ligar o carro, vou te falar lá na descrição do vídeo, você encontra todos os links do canal que você precisa, grupo de WhatsApp, manual, meu Meet. E eu vou te pedir para curtir, comentar, compartilhar, se inscrever. E aqui, 4 vídeos de manutenção das brutas. Até o próximo. Deixa lá nos comentários o que vocês acharam do serviço. Vai vazar ou não vai? Tamo junto.